só um som aí, mandaram link pra mim. Vamos ver. É o Gato. Don't Dive. Tá? Clipe oficial, só no canal dele. Vamos ver qual é o bagulho. Desse purple baby, esquece. Fica bem tranquila com a piscina, aquece. No stress, relax. Finas, essa é a vida que essa bitch merece. Não perco meu tempo, tô igual meu Rolex. Definição de sucesso. No stress, relax. Gostei, instrumental da hora também, tá ligado? Versando mandou bem, acertou um short punchline da hora, veio com flow da hora, pô. Mas esse clipe é muito louco. Cê é louco, macetado. Rapaziada, vejam só um beijo que vocês acharam, são os misturados, pra Deus, na criança da favela. Comenta aí como aquele som toda a cara tem react. Mac, tá ligado? Não? E é nóis, familiar.